E João, quero que você, o mestre de capoeira, professor Marcelo. Oh, pode dispensar o professor. É, não, é professor. Tudo bom? Tudo, você. Beleza. A garotada aí, essa garotada já tá chegando, né? E aí, tudo bom? Vocês aprendem. Ó, João, vai precisar o seguinte, olha, vai precisar. Porque a extensão não chega aqui, certo? Então a gente vai ter que colocar, puxar lá daquela sala lá, eu tenho uma extensão de uns 15 metros mais ou menos. E pelo menos dá para sair da sala e levar o pessoal ali depois, ali para cima. João. Tô vendo. Vai levar ali o pessoal ali para cima e ele vai fazer a apresentação para a gente hoje. Como é que é o seu nome? Gustavo. E você? Denis. Você? Micael. Quem é ciclista aí? Quem é ciclista? E você? Pablo. E você? Christian. Foi você que pedalou sem avisar pro seu pai? Não. Você? Foi ele. É? Foi eles dois. Ó, não pode mais sem autorização. Minha mãe deixou. A gente fica doido por quando vocês não. Machucou muito quando você caiu? Foi eu? Você que caiu? É. Machucou muito? Pouco. Onde foi que você machucou? Mostra aí. Mas já saiu tudo, marca. Cadê o sangue? Não tem? Não tem sangue? Mas só. Coitado, é anêmico. Acho que é isso aqui. E aí, meu nome é Ernesto. Tá, capoeirista aqui. Desde o ano passado? É. Qual a sua graduação? Segundo cordão, verde e amarelo. Representa aí pra gente. E aí, das antigas, né, Hugo? É, ano passado aí, começando o grupo aqui. Não. Ano passado não, retrasado, né, só era o Leandro. Agora estamos aí, né? Já dando os mortalzão e tudo? É. Hein? É. Fala a verdade, rapaz. Treinando. E esse cordão aí, vai pra qual agora? Vamos ver se não pega o amarelo. Ah. Esse é novo. Esse é novo de hoje. E aí? Márcio. Márcio? É. Chegando com toda a vontade, né, Márcio? É isso aí. Seja bem-vindo aí. Obrigado. Se apresenta aqui, rapaz. Não precisa se encarar, né? Pô, cara. Fala o quê? Quem é você? Meu nome é Wesley. Tá desde quando, Wesley? Tudo bom, Wesley? Tô desde a metade do ano passado aqui na capoeira. Calma aí, né? A gente se conheceu foi em 95, né? Foi, só foi meu diretor, me deu umas 4 suspensões. Ah, que bom, hein? Poxa vida. Aí, hoje o camarada tá educado aí. Hoje é um professor quase aí de bacana. Capoeira. É, beleza. Não um recado aí pra alguém, não? Pra namorada? Não. O pessoal sempre continua aí e então. Tal. Isso. Bacana. Chegando cedo. Tá, quanto tempo já treinando, Maurício? Mais ou menos um mês. Um mês? O Maurício não sabe falar direito, né? Tá gostando, Maurício? Estou. Bacana.
faço as faixas, dá pra mudar o nome. Primeira avaliação seria assim. No final do treino, estou achando essa data greve, se hoje é a assembleia, e vou para a greve. Que dia que vai ser? Primeira avaliação. Aí seria Angola. É, sem forçar aqui, ó. É pensar só aqui, ó. Forçou aqui, vai passar uma. É, uma cifose aqui. Aí. Vai. Sentindo aqui, ó. Tá aqui no bumbum mesmo, ó. Ele tá praticado. Vê que ele chega. Não esqueça da taxa. Falou. Dois pés. Faz de novo, vai. Com um, ó.
Vamos fazer com o primeiro. Vamos, ó. Voltei, ó. Carninho. Pode ser feito com outro, ó. Nessa posição. Carninho. Queda de quatro, ó. Três, Felipe. Daqui, ó. Pode sair. Voltou. Esse tem casa pra se mirar. Então. Espelho. Troquei, ó. Ó. Espelho. Onde eu me sentei? Espelho. Quando eu acordo, dá vontade de fazer o quê? Espelho. Entrar o espelho, né? Com as duas. Aí, ó, gingando. Voltando um pouquinho na negativa pra direita, ó. Tá? Ó, deu armada. Fechou, uma coisa interessante. Na capoeira, que caro. Capoeira trabalha muita coisa. Tá passando de novo, né? Lá, tudo. Localizar. Aí, como? Sim, faz a fila aí. Sempre nessa posição aqui, ó. Eu tô trabalhando muito. Isso não é à toa, não. Não é à toa que eu tô na capoeira, não. Aqui, ó. Eu sei a importância dela. Ó, tá, ó. Troquei de perna. Tá? Simples, gente. Ó. Só deixar o corpo cair. Vai bater o pé no chão. Tá fazendo aqui, não. Ó. Tá sentindo a coluna toda? Só. Deixa cair pro outro lado, sei lá. Isso. Entendeu? Ó, mudou. Aí vai vindo pra frente pro outro lado também, não é só pro lado, não. Só, só. Pé sempre voltado pra fora, aqui, de onde vai sair. Certo? Isso aqui no seu. Não, não é pra frente, não. É pro lado. Aqui, ó. Com seu corpo, ó. Armado, ó. Deixa o corpo mais à vontade. Com a perna que tá atrás, ó. Bateu o martelo de novo, ó. Olhando, agora eu quero ver, ó. Ó. Caiu o negativo. Trocou de aí, vamos fazendo a fila aí. A outra não tá. Agora vai bater e vai levantar. Já teve muito certo. Tempo aí nesse minuto aí, ó. Faz vou bater aqui, ó. Tô de olho na boca. Pra frente. Bati. Se fosse um rolê, né? Bateu. Aí, vamos lá. Parou aqui, ó. Parou na base. Ó, mete o de olho. Sentou na perna atrás, ó. Sem movimento, ó. Tá aí na negativa, foi difícil. Agora, por que não foi difícil? Porque eu sentei, ó, e caí. Olha, isso que eu tô falando, tá embolando, cai isso aí. Caí esse aí, né? Pá! Ai! Acaba com o punho, não acaba? Então tem um porquê essa descida na negativa, ó. Ó, levantei, ó. Ó, ó. Levantei, ó. Ó. Seu, aí, vamos fazer rapidinho as tadinhas aí, vocês estão muito fortes. Isso, tá muito forte. Vamos atrás. Negativo é onde? Mais à frente. Lá da coxa. Aí, campeão. Lá da coxa aqui. Ó, tá isso aqui, ó. Sair aqui, ó. Vem isso aqui. Vem isso aqui. Pode fazer as diversas coisas aqui, ó. Voltou. Mais fácil de sair. Entendeu? Então, tem muita gente que tá gigando aqui assim, ó. Tá que é isso aqui? Olha a raça da giga aqui, ó. Qualquer coisa que pode estar no bote, meu irmão, tá descobrindo aí. Tá beleza, né? Agora vamos fazer um pouquinho de ginga. Ginga mesmo. Ó. Vem. Vocês perceberem por que está negativo, estão saindo melhor. Mortal. Em duplas agora, viu? Trabalhando em duplas. Ah, fez muita coisa parada. Vamos agora colocar uma situação semelhante da roda. Vamos lá, pegando a dupla. Cada um com seu parceiro aqui. Pulou. Bora. Bora. Vamos pegar em dupla, só vamos fazer. Se tentar, não vai conseguir, né? Poxa, se sair antes, vai só aquele do mergulho assim. Não, deixa eu ver minha cambalhota. Eles não estão furando, se você não conseguir. Tá pronto? Sim, vamos lá. Conseguir, vai lá pra cambalhota, mais fácil. Não querer se chamar. Fácil! Digo, próximo, paradoxo. E vai ser mais fácil, né? Entendeu? Contradição. Então vamos lá, silêncio, galera. Vai na roda. Vai, pô. Trabalhar com o jogo inteiro. Bora, vem mais, bora, João. Tá na cambalhota, bem na cambalhota. Só pra pegar a manha mesmo. 103 apoio no chão, certo?
Quantos apoios? Quantos apoios tem no chão? Dois, né? Então aqui, logo eu não vou fazer isso, só fazer isso aqui, ó. Quantos apoios? Um, dois, três. Saiu daqui, ó. Agora vem qual foi isso? Já foi tão longo, não, ó. Movimento. Ah, esse negócio tá muito devagar, gente. Vamos botar. O que é isso? Vamos girar mesmo, ó. Ó, martelo pro chão. Isso, pode sair. Trabalha esse movimento junto com um pouquinho de fundamental. Bate o movimento. Entendeu? Ó. Cabeçada no chão. Entendeu? Dentro e fora em esquerda. Jogo de dentro. Não é ele na Asa Norte aqui, lá na Asa Sul. Opa, tudo bom? Como é que tá o gol? Vou aplicar um golpe, hein? Prepara pra esquivar. Não, é ó. Jogo de dentro. Ó. Já se foi, já foi soltando. Aí, para o jogo, meu. Claro, ó. Respeitando o que você fez. Primeiro lugar, a integridade física do seu companheiro. O que não luta contra, não joga contra. Um sim com o outro. Tá ok? Não esqueça um dia. Tem o outro, ó. Não tem nada. Trabalhar isso, né? No máximo, ó. Ó, uma, Ginguinho, uma xingou. Bora, Jorge. Aqui, ó. Já bateu a cabeça. Tá aí. E o outro pode fazer o quê? Vem cá. Bora, Jorge. Faz esse movimento. Melhor fazer isso na graminha, Sérgio. É, achei. Vai lá. Vai lá. Fazer aqui ou em qualquer lugar você vai fazer. Vai, vai. Vai, vem chegando aqui. Ó, olha ele aqui, ó. Ó. Vai. Aqui, ó. Isso, cuidado com o colega, né? Beleza? Então vamos fazer esse trabalho. Dê um arquinho mais máximo isso aqui, ó. Você vai fazer? Você dá conta de fazer, cara? Beleza? Vamos lá. Ah? Lá que só estão falando, estou ficando rouco. Não sei, que é para nada, esse cara aí. Vamos lá. Tem todo esse espaço para ser usado aqui, ó. Dá um HP para você. Ah, tá. Isso aí. Tem todo esse espaço para ser usado. Bora, baixinho. Faz espaço aqui, gente. Vamos embora. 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 Vamos embora.
Outro carro do lado, tá? Não tinha um giro pra cantar. Vamos lá, trocou de dupla pra ver, viu? É assim, é assim. Agora, jogo mais em cima. Arthur, bora! Trabalhando a movimentação agora, mais em cima. Agora fazer o quê, hein? É pra ficar jogando? Não, não. Ó, vamos lá. Tá rolando aqui, ó. Ele entra no martelo de chão. Entra no martelo de chão. Aí eu vim. Pode ser isso ou pode ser aquele chute. Cai. Negativo. Dá sequência ao jogo. Ação, estímulo, resposta. Qual foi o estímulo dele? Peraí, mas eu tô com essa perna aqui. Aí, ah. Não, e vai dar uma. Lembra que aqui não é proibido errar. É, aqui não. Passou uma tela de chão. Uma tela de chão, vai. Devagar, hein? Olhando, mão toda no chão. Aí, só foi devagarinho. Já passa, ó. Que já pode fazer daí? Troca de negativa. Uma no lugar da outra. Aí, já passa o rolê pra cá. Ó, queda de. Beleza, ó. Ó, isso vai rolando. Meus preparos estão começando hoje. Não tá saindo. Na prática, viu? Ué? É? Oi. É 8 horas, vamos fazer uma roda aí? Na hora? Vamos lá, galera! Isso, daí! Thank you.
Thank you.
aqui, ó. Yeah.